muito boa noite para você são é ligados na lnf o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo eu sou o Mauro galera peço licença para ir entrando aí no seu YouTube no seu computador no seu celular tá voltando do trampo tá assistindo a gente já tá em casa já colocou a gente naquela televisão zona da sala para não perder nada porque a rodada foi espetacular é ou não é meu amigo Paulinho japonês, muito boa noite para você, deixa eu aí dar um, um salve. Muito boa noite a todos. Mais uma rodada terminada né, da LNF pegando fogo. A briga boa na parte de cima, a briga boa na parte de baixo. Briga o bicho boa tá todos pegando, Mauro, galera. Muito bom, muito, muito bom. bom. Vamos falar quem tá aqui no nosso Vamos vestiário lá, nosso hoje, baral, vem aqui do. Nosso baral, nosso cabide, nosso armário. É, dá moral esse vestiário aí, só camisa cara, só camisa pesada. Vamos lá, né? O Minas, né, que já foi finalista de Liga Nacional em 2001. Contra a minha equipe, inclusive, né? Vive um momento, assim, não tão bom na Liga Nacional. Vinha de muitos jogos sem perder, agora vem de três derrotas seguidas, né? Mas é uma boa equipe. O Jaraguá, né? Que a gente sabe que tá brigando ali ponto a ponto contra o Magnus na liderança da competição. É o Pato, é... que tá ali na parte média da tabela, né? Vem de uma derrota no último jogo contra o Cascavel. Essa camisa do Pato, desculpa, é sensacional de linda. Muito bonita também. E o Marreco, né? Inclusive, nós tivemos aí na, no Campeonato Paranaense o clássico das penas, né? No Campeonato Paranaense. O clássico das penas é bom o clássico demais. Clássico das penas, né? O clássico e... das penas é muito bom. O um empate, né? O Marreco que não, que não jogou essa rodada por causa do pane lá do, do, dos voos, né? Então teve seu jogo adiado contra o Praia, mas, ó, alerta pro Marreco, hein? O Marreco tá entrando numa, numa posição ali de: se não ganhar, vai brigar lá pelo descenso, hein? Tá começando a ficar esquisito. Por favor, Ali. pode voltar para o seu lugarzinho Meu no nosso pontinho. vestiário. E já que estamos falando em camisa, deixa eu pegar esta daqui, ó. Esta camisa do pato aqui pode ser sua, tá? Daqui a pouquinho a gente vai anunciar quem é o vencedor da camisa, da promo da camisa do pato. Então, e aí? Você fez tudo o que precisava, você foi lá no nosso Instagram, você marcou todo mundo, você deu like, você comentou. Quem sabe esta camisa aqui. Não, essa, porque essa vai para minha casa. Mas outra camisa igual a essa vai parar aí na sua casa. Essa é a 10, hein? É que Car... responsa ainda, hein? Caramba, será que. Eu estou de olho nela, 10, né? É. <laughs> para mim pode ser a 2, não tem problema. Eu não, não ligo para essas coisas. Paulo, antes da gente começar a falar da nossa rodada, tem um recadinho importante, hein? Segunda-feira começa talentos na LNF. Exatamente. Né? A molecada que vai poder desfilar o seu talento por mais tempo, né? A gente já falou aqui que. A ah, sub-20 sempre tem calendários mais curtos, né? Com a LNF Talento vai ter seu, seu seu talento por mais tempo, um calendário mais longo. Você vai acompanhar tudo também na LNF TV e também. Alguns jogos lá no meu canal, lá no YouTube, canal do Paulinho Japonês. É isso, já sabe né, o que fazer. Se inscreve aqui no nosso canal, deixa like, ativa o sininho para tudo, porque terça-feira, aqui no canal da LNF, tem São Lourenço contra a CBF. Esse jogo é às 7h30 da terça, não perca. E ó, segue o Paulinho, que ele vai ter um monte de jogo lá também, viu? Ele vai anunciar, não quero. Não me conta, não me conta agora, eu quero, quero acompanhar super. lá. Toda semana tem jogo no canal da TV, tem jogo no canal do Paulinho. E é claro, você não vai perder a base do melhor futsal do mundo. É ou não é? Exatamente. Vamos embora. Vamos embora. Vamos lá para o nosso passadão da rodada, Paulinho. Começando com vitória importante do Taubaté, fora de casa, hein? Vitória importante do Taubaté e derrota terrível, né? Para o Tubarão, dentro de casa, que tá brigando ali por classificação, né? Zona de classificação, nesse momento, fora. Da zona de classificação. São José, mais uma vitória em casa. Boa vitória também. 3 a 0 contra São o São José. é irresistível, né? Em casa, né? Só te... <laughs> Que delícia! Irresistível! <laughs> só teve um empate em casa que foi contra o Moarama e, e o resto só vitória, hein? E beleza! E aí, falando em empate: Blumenau 1, um, o Morama também 1. Um. É, em termos de pontuação, né? Fica, ficou ruim, assim, mais para Blumenau. Obviamente, o, a equipe do Moarama, né? Buscou um pontinho fora de casa. E o Blumenau naquela briga ali, né? De, de sair do descenso. Mas, enfim, para o Moarama, um pontinho fora de casa é sempre importante. E quem também empatou foi o Corinthians 3 a 3 com o Santo André. E aí eu vou te convidar, Paulinho, para a gente trocar de Já? lugar. Tem análise tática desse jogo? Tá? Já, vamos embora. Já, vamos, vem. Foi um jogão, hein? Vem, vem pra cá, vamos, vamos mudar. Ó, que bonito, sobe a plaquinha. A gente podia fazer isso e trocar a camiseta é, pegar, eu, trocar colete, eu pegar uma né? plaquinha assim, né? A gente podia trocar o coletinho aqui, ó. Eu vou pro banco, fico sentadinho, só assistindo aulas agora, tá? Então... Esse jogo foi muito bom, hein? Pra quem acompanhou o Clássico Paulista. Foi um ótimo jogo, né? Aí a gente vai começando... Vamos, é, é isso aí que a gente vai analisar já, meu diretor? É, é, isso, aí. é isso aí. Então podemos é aí. voltar lá ou não? Ou vai passar primeiro e depois a gente analisa? Ah. Ó, aí, ó. Se a gente puder ir parando, porque assim, foram dois escanteios, né? Dois escanteios. É, se a gente puder voltar lá no Michael na hora de cobrar. Ó, então assim, ó. É, vamos falar primeiro do posicionamento da equipe do Santo André, né? Ó. Um, dois, três jogadores totalmente virados para a bola. Né. Esse jogador aqui que é o Luquinha também ele está com posicionamento para frente, mas ele está com a cabeça olhando para a bola. Uhum. Vai acontecer uma parede aqui. Ó. Muita gente vai falar do bloqueio. Bloqueio não é permitido. Mas ó, o Lucas Martins ele já tá no local. Então assim ele não foi bloquear, ele já está lá. Ele ficou parado. Ficou parado. Aí o que, que vai acontecer? Luquinha vai tentar sair no Lucas Martins, que vai estar tá bloqueando ele, e a bola vai sobrar aqui para o Davis para volear. Pode soltar. Ó, vai chegar atrasado. E aí aqui, ó, o Caio fez uma grande defesa, mas olha esse jogador aqui, ó. Ah, dormiu, não pode. Dormiu. Se o Caio não faz a defesa, o Maicon provavelmente já teria feito esse gol aqui, porque esse jogador, lá, ele não faz. É o Israel que está ali, ó. Ele não, ele não faz nem menção de ir atrás, porque ele está olhando só para a bola. Ele nem viu o Maicon passando ali. Ó, de novo, olha lá, ó. Vai volear, olha lá, ó. o Maicon já estava ali. Gerou um outro escanteio, aí a gente vai falar do gol, como que aconteceu. Para aí, diretor. Um pouquinho para trás. Aí, para aí, ó. Aí, mudou, o um, de... pouquinho, ó. mudou é, um pouquinho o posicionamento. Mudou, mais aqui, ó. O David, ele vai chamar o voleio de novo. Tá. Só que o Lucas Martins, ele ameaça que vai fazer a parede aqui no Luquinhas e vai mudar a direção. Olha esse jogador de novo, ó. Esse jogador aqui, que seria marcador desse, ele não tá nem olhando pro Lucas Martins. Pode soltar. Ó, mudou de direção, vai chegar atrasado. O Luquinhas olhando só para a bola de novo. E o Davis que tinha ameaçado, ameaçado de fazer o voleio, vai correr na frente dele. E aí, de novo, eu falo assim, ó. Fica olhando só pra bola. O cara. Na hora que o Davis chega na frente, quando o Luquinhas vai reagir, o Davis já tá na frente dele. Ó, ó o Davis vai chamar voleio, ó. Chamou a voleia ameaçou o Luquinhas olhou ó, só para a bola o David só dá uma chapada então é aquilo ó aquele jogo de pescoço que a gente sempre fala é né? o jogador não pode ficar olhando só para bola é ó, é bo é, ó, é bola homem bola homem o tempo inteiro se ficar é. olhando só para bola já é é o famoso um olho no peixe outro lugar é que tem que olhar para os dois lugares ao mesmo tempo como se vira se vira dá seu jeito e foi um grande jogo o Corinthians teve que buscar o resultado saiu a, saiu atrás tomou 3 a 1 é, aí o Luizinho Brise que acabou fazendo o seu gol, né, o primeiro gol do Luizinho, depois da sua volta, e depois o Maico acabou fazendo o gol com o goleiro Linha, né, o Maico que está jogando demais nesse empate contra o Corinthians. Corinthians depois que é, voltou a jogar no Parque São Jorge na Liga Nacional ainda não ganhou, Mauro, galera. Muito bom. Já vou chamar os melhores momentos de Cascavel e Pato. E aí, daqui a pouco a gente fala dos outros só pra gente trocar de lugar bem bonito. Olha aí, ó. Jogaço também. Com Esse Vida gol aí também teve Vida. um Não. detalhe interessante, viu, Mauro? Esse primeiro gol aí saiu acho que com 8 segundos. Uma jogada de substituição. E começou, cara, 1999 na GM. Inclusive, quem fez essa primeira jogada fui eu e Acovino, né? O PC era qual, o treinador. Qual o nome da jogada? A gente chamava ela substituição, não tinha uma jogada assim, né? Então o jogador ficava ali no banco, se a gente for pegar uma câmera mais aberta, o, na hora que dá a saída de bola, o Ian vai fazer a substituição. Ó, o Ian tá aqui embaixo, ó, o Ian já saiu, né? O Ian tá aqui embaixo, né, vai, vai passar na zona de substituição. E aí, né, a equipe do Cascavel, ó lá, ó, o Gustavinho ficou olhando só para pro jogador também ali. E aí o Neguinho corre ali no espaço, aí tudo saiu certinho, né, os passos no um tempo certo, e o Neguinho fez o gol, e depois do gol só deu o Cascavel, né, o Pato fez o gol com oito segundos, depois o Cascavel é, com mais volume de jogo, empatou o jogo aí com o Vandinho, uma cobrança rápida de escanteio, Duduzinho de novo, se a gente for pegar o Duduzinho lá, Duduzinho olhando só pra bola, e aí o Vandinho ganha as costas dele, olha lá, o Duduzinho vai ficar olhando só, saiu é o primeiro gol, Duzinho vai ficar só olhando lá para bola lá dozinho olhando virado de costas lá ó ó, ó. perdeu Não, já, era, <laughs> já era já era já era quando se ligou tarde demais exatamente é o futsal ele é tão rápido né que um segundo de distração já te, te cobra muito caro né ó. de novo lá o Vandinho muito esperto também ali o Gustavinho, né bem esperou o momento certo um a um vai sair o segundo gol aí um belo gol do Otanha. Uma acabada lá ó, acho que não sei se foi do Vitor, que faz o, a cobrança de, de escanteio. Ó. Demorou um pouquinho o Pato para sair. E que golaço, né? Pegou na veia, hein, Mauro? Lembrou senhora. você ali naquela... no meio campo ali. Nossa, de... lembrou muito. Né? Eu, eu quase me confundi, Paulinho. Eu achei que era eu. De tanto que lembrou. E foi um grande jogo, né? Um jogo de muitos gols. ginásio lotado, atmosfera gigantesca de um grande clássico entre... As duas equipes do Paraná que venceram a liga, né? O Cascavel ganhou uma vez e o Pato bicampeão. Sensacional, pronto. Já vou chamar Açoeva 1, um, Jaraguá 2. O Jaraguá segue ali, coladinho na liderança, hein? Exato, né? O gol do Eca. Esse gol aí foi a segunda batida do Eca, né? Na primeira, o... o alemão que tá ali no gol acabou se adiantando. A arbitragem pediu para voltar. E aí o Eca mudou a batida, bateu cruzado para fazer 1 a 0 né? Vitória importante do Jaraguá fora de casa. A Soeva, que, a Soeva inclusive, que ontem né, acabou ganhando o São Lourenço no jogo atrasado. Vitória importante, né? Que tira, assim, em termos de, de, de posicionamento na, na tabela, não muda. A Soeva segue em penúltimo colocado, mas a vitória de ontem contra o São Lourenço empurra o São Lourenço para a zona de descenso e ela sai. Lembrando que é porque conta com o ano passado, né? Isso. Tem toda essa logística aí de contar a, a média, classificação do ano passado. A média da primeira fase do ano passado com a média da primeira fase desse ano. Aí o gol do da Bonja, né? No segundo pau, o Dil, né? Logo no início do segundo tempo, ele faz um giro ali pra cima do Marcene, ó. E assim, né? Não sei se o Dil se foi, foi chutar essa bola realmente na direção ali, para mim não, né? Mas ele acabou pegando o Dabonja lá no segundo pau, ó. O Ian acabou perdendo o jogador de vista. É aquele chute que se vai no gol e entra, é chute. É. Como não foi no gol, foi no pé do coleguinha, é passe. É passe, é, assistência. Tá, né? Assistência, tá, tá certo. Eu tô com você. Vou colocar só. assistência lá, tem que colocar. Dil. Aí, gol do Marceno, né? Convocado pra seleção brasileira. Ótima jogada aqui pela esquerda, ó. Do, do Thierry. Aí o. Ótima assistência do Bruninho, né? De costas, ele só dá uma. enjoa essa assistência lá, aí, ó. Hein, ó. De costas, no tempo certo, o Marcelo só dá uma chapada para fazer o 2 a 1 né, da equipe do, do Jaraguá. Um belo gol. Ótima vitória do Jaraguá, que segue ali ponto a ponto. Corre. Correndo atrás do Magnus, que também ganhou. Outro Magnus raio. 3 um 1 Atlântico. Outro grande jogo, né? É, é, nesse jogo aí nós tivemos desfalques das duas equipes, né, desfalques importantes a gente vai ver no gol do Leandro Lino, né, numa infelicidade ali do João Paulo. Esse, esse jogo aí, sabe quando a gente fala aquela aquela frase o Mauro Galeré, o jogo é decidido nos detalhes. Teve muitos detalhes aí, né. O primeiro detalhe do, do gol do Lino foi esse aí, né, o, a, o escorregão ali do João Paulo, o Charuto, né, acabou ajeitando essa bola pro Leandro Lino. Outro convocado, né, para a seleção, e o Leandro Lino, né, aproveitou a, fa a, a falha, não, a infelicidade ali do João Paulo de escorregar. Dá uma dribladinha nele e faz um 1x0 para a zero equipe do, do Magnus. Ó, o Leandro Lino vai vir. Deu uma escorregada ali o João Paulo. E aí, 1x0, um né? O que vai acontecer depois na sequência? Dois jogadores vão ser expulsos, né? É, Elenilson para um lado e Charuto para o um outro. É, numa falta que o Helenilson comete em cima do próprio Leandro Lino. E aí eles estão jogando 3 contra 3, ó. 3 contra 3, os Le dois jogadores expulsos. Lembrou o futebol do prédio aí. É. Ah, não tem todo mundo. Não, vai aqui, ó. Joga 3 contra 3, tá tudo certo. Aí o Ricardinho utilizou o Pepita como goleiro para pra fazer um 4 contra 3 e o gol do Capita, né? O Rodrigo ele teve espaço pra bater e assim, ele demorou um pouquinho, mas aí falou assim: ó, ah, vou pra frente. Decidiu, rolou a bola pra frente e deu uma cacetada no ângulo o... esquerdo, né, Opa, do Paulinha, João tamo, Paulo. Tá estamos vendo aí, tem moral com a molecada do capitão, Nossa tem moral. Senhora, olha a farra que foi ali a comemoração, o homem, sensacional. O homem tá voando olha lá, pressão é. tranquila, né? 12 por 8. Ô oh, o oh, capitão, vamos combinar de você fazer o M do Maurinho, que nem o fez <laughs> outro dia aí no próximo, tá bom? Ó? Quero ver o capitão fazendo o M de Maurinho. E aí, assim, né? Nessa situação, quando você faz o gol, no 3 contra 3, você não completa. Você continua jogando os dois minutos no 3 contra 3. E aí o Paulinho Sananduva também colocou o goleiro linha, né? Acho que é o Suelton que tá ali de goleiro linha. Opa! Opa! Eu Será? vi ali, hein? Eu Será? vi ali, hein? <laughs> Será? Eu vi. Fez aqui, ó. Tamo junto, moleque. Aí aqui, o Deivão fazendo o gol, né? O Richard faz uma aproximação muito boa ali no meio. Uma dobra para cima dele, né? Do Leandro Lino e do Rodrigo que não consegue pegar a bola. E o Richard dá a bola no Chape, o Chape acelera no segundo pau lá, ó. Leandro Lino e o Rodrigo para cima do Richard, não consegue roubar a bola. E aí, né? Qualidade no passe do Chapo pro Deivão. As duas equipes conseguiram aproveitar ali a, o, o, a vantagem numérica, né? E aí, só que o que aconteceu? Mais um detalhe: a equipe do Atlântico ela acaba é, estourando em faltas. E aí eu tinha acabado de, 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 de falar na, na transmissão, o Mauro falou assim, ó, o jogo tá aberto, mas o Atlântico precisa tomar cuidado com as faltas. Aí vai o Pedrinho, faz uma falta no meio da quadra aqui, o Lino em cima dali, empurra o Leandro Lino. E aí o Capita, né, que já tinha, já tinha tido uma oportunidade, onde o João Paulo fez a defesa. E aí na segunda, né, não perdoou. É, a bola passou debaixo do braço do João Paulo, entrou mansinha para dentro do gol. Vai morrendo devagarinho, é... daquela aquela aflição boa, <risos> né? <risos> E aí, uma grandíssima vitória, né? De duas equipes que se parecem demais, né? Duas equipes agressivas na marcação, duas equipes que têm bons goleiros, que têm bons dribladores, um jogo fortíssimo de pivô, bons chutadores. E o Magnus acabou vencendo o Atlântico, que é apenas a segunda derrota do Atlântico. O Atlântico perdeu na estreia para o Minas e só veio perder agora de novo. É isso, vamos dar uma passadinha aqui como está a nossa classificação. Como falamos, Magnus em primeiro, Jaraguá em segundo, empatados com 39 pontos. Exato. Coladinho ali deles está o Atlântico com 34, empatado com a CBF e o Jack. É. todos os três com 34. O Atlântico acabou, é assim, né? Se o Atlântico vence o jogo ali, ela, ela, ela chega a segundo colocado, né? E desbancaria, no caso, o Magnus da liderança ali. A CBF, que vinha bem, acabou tendo dois tropeços aí, acabou perdendo para o em Foz, e acabou empatando o jogo em casa, aí, né, ficou um pouquinho ali para trás, não, né, mas poderia estar tá brigando um pouquinho mais lá em cima. O Joinville também com 34 pontos ali brigando, né, o Praia pode chegar a esses 34, porque teve esse jogo atrasado Tem um jogo aqui, atrasado, tá com rap. 31, tá com jogo a menos. O Pátria acabou perdendo, né, pro Cascavel no último jogo. São José fazendo uma boa campanha, inclusive pelo, até em cima de orçamento, né, o São José não é uma folha alta, mas principalmente dentro de casa vai segurando muito bem. O Cascavel venceu, né. São Lourenço, 24 pontos, junto com o Moarama, Minas 23. É, lembrando só que o São Lourenço agora, né, com jogos igualados. Né? O São Lourenço e a Soeba tinham jogos a menos por causa da, da tragédia né, lá da, das enchentes e ontem teve esse jogo, o São Lourenço acabou perdendo. Muito bom. Aqui na segunda página, Campo Mourão, 22, Corinthians 21, Santo André com 20. Santo André em ascensão. né? Santo André na melhor fase do Santo André, né? É, na competição. Vai pegar o Magnus agora, aqui pertinho, aqui no Noemi, aqui, né? O próximo jogo, jogão também. Como a gente fala toda semana, não tem, <laughs> não, tem não tem massagem. Não tem massagem. Acabou de jogar contra o Corinthians no Parque São Jorge, vai enfrentar o Magnus. Exato. Lá. E aí eu, e eu destaco o Campo Mourão também. O Campo Mourão deu um salto ali, né? Dos últimos seis pontos, acabou ganhando quatro, né? Com dois jogos difíceis, um contra o Cascavel em casa, né? E acabou roubando um pontinho lá e Carlos Barbosa também, que. Coloca o Campo Mourão ali na zona de classificação. Esporte Futuro com 18, o Esporte Futuro deu uma, uma caidinha, né, Paulinho? Mas assim, ó. É... O último jogo do Esporte Futuro foi, foi contra o Brasília. Então, assim, ganhou do Brasília e o que aconteceu? Soma os pontos, né? Os três pontos, passa a... o São Lourenço, né? O Esporte Futuro, se eu não me engano, agora tem 38 pontos juntando as Sim. médias, sai da zona de, de, de rebaixamento e se Boto coloca o São Lourenço, Boto São Lourenço e se coloca, né, como o último ali na zona de classificação. Então, um resultado importante para a equipe do Esporte Futuro. Aí correndo atrás do prejuízo, Marreco com 17, Tubarão com 15, Foz Cataratas também com 15. É, então, o Marreco tem esse jogo a menos, né? Se ganhar, se coloca lá. Mas assim, ó, o Marreco, é, é alerta o Marreco também, né? Porque hoje quem está o, o primeiro ali da zona de, de rebaixamento é o São Lourenço com 37 pontos, juntando as duas médias. O Marreco tem 40. Então, sinal é, de alerta para Marreco. É também. uma vitóriazinha ali. Uma vitóriazinha ali. Porque, porque o jogo contra o Marreco é, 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 a menos é contra o Praia, né? Não é um adversário fácil. E a gente vem falando do Praia semana após semana, Isso. que está fazendo uma belíssima temporada também, né? Perfeito. Vamos lá, seguindo aqui, Joaçaba e Blumenau, os dois com 14 pontos. Taubaté com 12 e fechando a Soeva com 4. E o Brasília só com aquele 1 pontinho. É, a Aso Soeva aí precisa atualizar, né? A Soeva foi para 7 com a vitória de ontem. Ah, a vitória de ontem do jogo atrasado. Então... Isso. E o Taubaté subiu um pouquinho porque venceu o Tubarão em fora de casa, né? Vitória importante para o Taubaté. Muito bom, senhor Paulinho. Deixa eu dar um recado aqui, ó. Posso falar? É, é essa, meu diretor. Aqui, ó. Recado importantíssimo, hein? Está definido... O local da final da LNF 2024. Paulinho Japonês, meu amigo, dia 15 de dezembro nós estaremos em Carlos Barbosa, diretamente de Carlos Barbosa, a final da LNF 2024. Ótimo local, local de extrema tradição, de um ginásio sensacional, com muita história, um ginásio muito bom, com um piso ótimo para jogar, com uma atmosfera sensacional. Então a gente espera que dê tudo certo, Carlos Barbosa, que. Vai receber aí mais uma final, né? Mais uma final. Não sabemos, se, não saberemos. Não sabemos se Carlos Barbosa vai estar, mas já foi palco aí de muitas decisões. Então, um ótimo local para a decisão de 2004 da Liga Nacional, Mauro. Quem vai estar na final? Ah. Tá muito cedo. Brincadeira. Não precisa. Ah, não precisa. Depois os caras vão me cobrar é, isso. aí. Não, deixa aí. Mais para frente a gente brinca disso de novo. Calma. Foi só, foi só para te testar. Agora a gente vai para um dos momentos que eu mais gosto, os tops, as top 5 melhores defesas. tá na tela. A bola volta para o Murilo. Jogadores se chocaram ali na área. Olha a batida para o gol! Um golaço, um golaço de empate do Moarama e vem de novo o Moarama, Quero o segundo, quero o segundo, bateu pra defesa do que na sobra, Kelvin de novo olha na sobra, explodiu em cima da defesa, endoidou o time do Morama. mais de 9 mil aparelhos conectados. Que jogada em a batida espalma, Caio. Linda defesa, tem mais Corinthians. Martins rolou o passe por Carioca. Caio, impossível! Minha Nossa Senhora! É o um milagre do Caio no Flamir Marques! Olha o toque de letra! Quase o golaço do Rato! Já pensou estrear com um golaço desses? Quase Rafael Rato estreia fazendo um golaço. Reveja. Johnny. Deu o um passe no meio ali da bola do dozinho. Léo Souza faz a defesa. Alguns milagres aqui em O Paulinho. Vou falar para você que goleirada tá esperta. Ah, não, todos os, todas as defesas aí muito boas, né? Primeira aí do Bruno Donha, né, ó. Vamos soltar ali. Ó, o jogador. Muito perto da equipe do Tubarão, sozinho, né? Dentro da área, dá uma olhada, ó. sozinho, ó. E aí o Donha com o, braço esquer... com o braço direito, né? Faz uma boa defesa. E aí agora do Kelvin, né? Contra-ataque ali do. Da equipe do Moarama, a primeira e a segunda, né? Ótima defesa do Kelvin também. Um... As duas, né? No um empate, né? Se recuperou rápido para fazer a segunda defesa. Essa foi espetacular, né? Essa já foi boa. Mas a segunda foi espetacular, né? Roubo de bola do Corinthians, ó. O Igor Carioca pro Maicon. E aí ele no contrapé deixa o biquinho ali do pé esquerdo para fazer uma defesa espetacular. Essa já foi boa, né? Aí. Mas na sequência, olha o que o Caio faz, gente. Deus. Milagre. Sensacional. Essa, essa foi milagre. Essa do François também, né? Gostou o reflexo, né? Porque o Rato ali foi muito bem, né? Ó, ninguém esperava ali, ó. Bem demais, né? Rato que estreou, é. né? Rato, excelente jogador, né? Veio da Espanha. E o François fazendo uma belíssima defesa é. aí. Oh, uma bronquinha no François. Parabéns pela defesa, mas... Se entrasse essa bola, hein, François? <laughs> Caramba! Me ajuda também, né? O que ia viralizar esse gol está maluco, mas sensacional defesa. Vamos viralizar a defesa. E aí a última do Léo Souza também, né? Muito bom, vamos para os top gols, os golaços da rodada. Bora! Posso de bola do time do São José, que chega perigosamente, vai pintar. Gol! É do São José a movimentação do Léo Maciel fazendo o toque atrás, vem a pancada e que golaço! Gol! Defendeu o goleirão do Jeque. A bola vai entrar! Gol! Movimentação ali do Jonathan. A bola mais atrás. e a pancada do Tanha. Golaço! Gol! do Cascavel o Wellington sai na caça o Wellington já tem cartão bom o passe Biel na pancada golaço gol, GOL do São sensacional eu gosto muito quando mete um Tô aqui, ó. Vamos passar tudo de novo pra gente analisar gol por gol. Nossa, essa semana tá boa, hein, Paulinho? É, aí, ó, gol do Luquinhas, Luquinha. né? Essa lambida que ele dá aqui assim, ó. Uf, tchau, já foi. O irresistível São José dentro ó. de casa, ó. Bem ali, né? Driblou ali. Ó, ameaça bater, ó. Aí. Tchau. Dá uma lambida de, pra direita fazendo o primeiro gol. Aí, o Renan fogaça, né? Foguete não tem ré, hein? Foguete <laughs> não tem. É. Foi que foi. <laughs> Muito bom. Que pancada, hein? É, não desce aí sem chance. Não. Ah, vai ter corneta que vai falar assim, ai ah, mas o goleiro tava quase, ó. A bola foi em cima dele, ah, foi, sim. Foi sim, sim. É, tá bom. vai lá pegar. É. E aí, essa aí, Mauriu? É, o Rony metendo a bicicleta é, é, o Rony. É, é mal de nome isso, é bom de nome isso. <laughs> E eu vi gente cornetando essa bicicleta, hein, Paulinho? Que não é bicicleta isso daí, é no máximo uma, uma tonquinha. Uma puxetinha. Uma ali. puxetinha, uma tonquinha, sabe? Mais difícil, né? É. E, e essa pegada de primeira? Essa, né? Jogada tradicional do nosso futsal, aquele voleio de fora, né? O chefe chama a atenção do tom aqui. E aí o tom, quando vai sair atrasado, mas olha quanta gente na frente do Johnny ah, ali, né? Esquece, ó. pegou bem demais na bola. É. E quanta, ó, quanta gente vai passar na frente do Johnny ali, ó? Pelo menos três jogadores. E esse é o gol do Biel, né? Biel, também ótimo chutou. finalizador. Chutou fraquinho é. o Biel também. Deixa que eu resolvo, é. vai. Golaço, só golaço, Mauro. Só golaço. Melhor do que só golaço. É. Deixa a gente acabar e ver o do Biel aí. Sensação aqui, Paulado. Melhor do que só golaço é quando tem. Dibre! É dibre que a gente gosta <laughs> no futsal. Manda a bala, meu diretor. Erro de passe e recuperação de bola do time do Joaçaba Boa arrancada, boa bola, cruzamento para o meio Corta a defesa, corte providencial ali do Pedro abertura na direita Belo drible, olha o Minas chegando, pode pintar um golaço Tentativa do Igor, é muito habilidoso Recoloca a bola em jogo o time do Rio Grande do Sul Malcom, bela jogada individual, falta nele como é bonito ver o Malcom jogar. Ele é liso, ele é ligeiro, ele é habilidoso. O Cascavel foi lá e virou. Aqui passou o pé para cima da bola do Dudu. Linda jogada, excelente. É mas bateu. jogou para fora. Ele ia fazer um golaço agora. Agora sim, né? O Magos marcou um pouquinho mais embaixo e a bola andou para frente, né? Leandro Lino pode fazer o segundo. Fez o um passe. O que, que eu vou falar lá em casa, Paulinho Japonês? Não sei, né? Você que gosta aí, ó, dos dibres, né? Não, eu sou fã, eu sou fã. Eu não gosto quando eu tô marcando e o cara faz <laughs> comigo que nem o Malcom fez ali. Ó, aí eu não gosto. Ó, vamos ver, vamos, vamos ver. Olha o cante onde ficou. Não, é, essa daí tem que, tem que parar, não dá pra seguir a jogada depois um negócio desse. Olha lá, foi dar o bote, ó. É, ó, tchau. Ficou, né? Ele fliperama, ah, o pimbal, né? Aí. Ah, prefere fliperão ou, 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 ou prefere pimba? Ou... Ah, eu sou do Fliperão, é. Essa do Igor é a que eu mais gosto, lá, Nem toca na bola, ó. É. Opa! Ah, tchau, <laughs> fui pra cá. Vai indo que eu já vou. Essa eu adoro. E aí, o malco, né? Pisa aí, ó, pra lá, essa pisa pisadinha. Pra vai pra cá, vai pra lá, vai pra cá, vai pra lá. Você fica assim, ó. E agora? E aí? E agora? Dá o bote, não e dá. Agora? E, e agora? E agora? E aí, quando você vê, ele já tá na frente. E já aí, foi. utilizando as duas pernas, né, é. Mauro? Eu não sabe pra onde o cara vai sair, né? Se eu faço isso, o cara é sentado. Essa daí, enquanto tava passando a primeira vez, e o Mauro tiver uma mesma reação aqui, né? Papai. Ai, vai. Então vamos. Tchau. <laughs> Vai indo que eu já vou também. Pedalado do Dudu pra cima do Otanha, né? E aí o Leandro Lino, né? Ó, mostrou recurso, ó. É... Dobra pra cima dele, ó. Ô, ô, Paulinho, você jogou fora do Brasil e tal? É. Lá na gringa, os europeus têm esse drible, tem esse gingado que a gente tem aqui? Ah, né? com algumas exceções tem, mas é, poucos, hein? Poucos. Por exemplo, você vai na Rússia, Liga pouquíssimo tem. Na, na Espanha, poucos tem também. Inclusive, quando tem alguém na Espanha, fala assim, mano, esse cara joga igual brasileiro, hein? Fala assim. <laughs> E tem os brasileiros perdidos por aí Não, também, né? Muitos, que, né que, muitos, que ajuda demais. Muitos, muito, muito. Sensacional, Paulinho. Agora a gente vai ver mais um episódio é o segundo campeonato mais disputado do futsal do brasileiro, que é a Liga Capitão, e hoje o participante é o Gustavinho, capitão do Cascavel. Se liga aí. Internacional, Atlético Mineiro, Ubra, Internacional de novo, é... Jaraguá, Ubra de novo, é... Internacional, é... Cara, Ih, meu Deus. É... <laughs> Eu vou falando então, é... Jaraguá de novo, Jaraguá, Santos, Corinthians, é... Ubra de novo, Jaraguá, é... Vai Joinville, Sorocaba. Sorocaba, Corinthians, é, Cascavel, Corinthians, Atlântico, ah, cara, meu Deus do céu, é muita, desde 96, é muita gente. Eu lembro esse aí. Cascavel, Sorocaba, Campo Mourão, e... Marreco, é... Falcão. Manuel Tobias. É, Ferrão. Pito. Não mais. Eu, eu não vou mentir que a gente deu umas risadas aqui nos bastidores enquanto o Gustavinho falava. Gustavinho. pô... Oh. Foi mal, hein? Foi mal de chute, hein, Paulinho? Não, ele terminou de falar antes de chegar. Ele se adiantou demais, né? Dá uma afiada aí. Ele... Ó, deixa o, o seu chute igual ao seu bigode. Seu bigode tá sensacional, mas o é. chutômetro. O chutômetro tá mal, mas o bigode tá. Ó, queria, hein? Queria. Vou deixar o bigode até o, o bigode final do ano. Eu tá consigo lá. deixar a do Gustavinho assim, ó. E o Leco segue sendo o líder da Liga Capitão do Futsal. Temos, temos o vencedor. Vamos fazer aquele atenção, quem quem ganhou? Quem ganhou esta camiseta sensacional do Pato? Vai levar essa camiseta para casa é o, atenção, Matheus Silva. Parabéns, Matheus. Nossa equipe vai entrar em contato contigo para pegar todos os dados e mandar aí, ó. Meu amigo, vamos ver os próximos jogos, os próximos confrontos da nossa maravilhosa LNF. Você já sabe onde você estará aqui? Não? Já, já aproveita para fazer essa chamadinha para a galera, hein? Estarei nesse Santo André e Magnus. Santo André e Magnus, dia 26, 8 horas da noite. O bicho vai pegar também, né? Vai pegar, né? O Magnus numa ótima sequência e o Santo André na sua melhor fase da liga. E aí, 27 temos vários jogos. Atlântico e São José, Praia Clube e Açueva, Jeque e Marreco, e Pato e a CBF. E esqueci de Joaçaba e Cascavel. É, eu estarei aí no, em dois nesse aí, né? Nesse dia aí: Atlântico e São José e Joaçaba e Cascavel. Já sai de um, vai direto pro outro. Já vou estar tá aqui, né? Já, já trouxe a minha roupa de cama, já vou ficar aí. Aproveitando, <laughs> aproveitando. Dia 28, mais três jogos. É, Umoarama e Tubarão. Onde eu estarei nesse aí? Boa. Brasília e Minas. Isso, Brasília e Minas. Campo Mourão e São Lourenço. Jogo importante também. Ah, todos os jogos são importantes. Ah, a gente vai tem, ficar falando né? de jogo importante é, não, não aqui, tem jogo né? Fraco. É, jogo fraco. Foz e Blumenau, né? Foz e Blumenau, Taubaté e Esporte Futuro já no dia 29. E fechando, Jaraguá e Corinthians. Jogão, né? Clássico. Jogão também, clássico, né? O Jaraguá buscando a ponta. O Corinthians, né? é precisando vencer, né? Não tem, não tem o Corinthians assim é, uns dois, três jogos que o Corinthians não vence, né? Aliás, ganhou da Soeva fora de casa, né? Mas é, agora contra o Jaraguá é uma outra pegada, né? É outra pegada e é o Corinthians que é, deve estrear mais dois jogadores, né? O Filipinho e o Edmar, né? Mais dois jogadores que foram contratados aí na na janela de transferência, acredito que estejam nesse jogo aí. Muito bom, muito bom. Vou aproveitar para mandar um abraço pro meu parça o Billy, Billy Futsal, tá rolando o Billy na estrada, hein? Se você não está assistindo, não vacila, cola lá, sai hoje o meu diretor o vídeo. Hoje, então, já sai daqui, ó, sai do ligados na LNF, já cola no Billy na estrada. Tá muito legal essa série que o Billy tá fazendo, Billy. Parabéns pelo trabalho, irmãozão, tamo junto. Tô seguindo lá, tô acompanhando, hein? É isso, meu parça. É isso, Billy voando e tamo junto. Vambora. Mais um programa entregue, mais uma rodada sensacional na melhor liga de futsal do mundo. Com toda certeza, né? E vamos lá, né? O pessoal já tem que estar tá ligado porque a gente já está né, apontando lá para o final da primeira fase. A briga é boa em cima, a briga é boa embaixo também. A liga pegando fogo, você acompanha tudo no YouTube lá, aberto de graça, hein? Salve, beijos, recomendações, recadinhos do coração, aproveita. Não, um grande abraço para todo mundo, obrigado mais uma vez pela audiência. Todos os jogos, hein, Mauro? A audiência tem sido sensacional, a gente só agradece a galera. Nos jogos e aqui no Ligados na LNF também, né? Toda semana estamos bombando, então você se ainda não segue, não se inscreveu no canal, faça isso agora, manda para todo mundo. Carlos Barbosa, dia 15 de dezembro estamos chegando, hein? Estaremos lá. Semana que vem tem mais Ligados na LNF. Tchau!